A gente acabou liderando alguns grupos de advogados aí para o Vale. Eu percebo que o advogado no Brasil aqui está um pouco perdido em relação à questão das informações que ele tem acesso hoje, ao volume de informações, na verdade. Tem muita tecnologia, muita inovação acontecendo, só que o advogado fica um pouco perdido. A profissão de advogado, ela vai acabar? Qual que é teu ponto de vista em relação a tudo que está acontecendo, especialmente para quem vivenciou aí no Vale do Silício, tanta coisa, tanta inovação? Vai acabar ou não vai acabar essa profissão? Essa provocação que a gente ouve bastante, né? E é uma pergunta sempre muito interessante, porque sempre gera muitas respostas de muitos pontos de vista diferentes. Eu, pessoalmente, acredito que não. Já ouvi depoimentos de gente que acredita que sim, mas a verdade é que vários aspectos do direito vão acabar sim por causa das tecnologias, e isso é bom, né? Isso é uma coisa muito boa. O direito é uma profissão extremamente tradicionalista. Né? Não vou usar a palavra antiga aqui, porque acho que não, enfim, não é o mais interessante, mas é uma profissão bastante tradicionalista. É focada bastante em aspectos tradicionais, especialmente o direito americano, que é o common law, o direito comunitário, né? É um direito que foca bastante nas tradições. Mas não é esse o futuro de todas as tradições, de todas as profissões, perdão, não é esse o futuro de todas as profissões. Eu acho que assim os trabalhos mecânicos vão acabar no geral, né, em qualquer profissão. E olha, não se engane, viu? A profissão jurídica tem muito trabalho mecânico também. Existe muita due diligence, para, por exemplo, direito societário. Existe muito trabalho relacionado à pesquisa em processo para direito civil, por exemplo, ou tributário. São aspectos do trabalho que, com a automação, vai gerar uma melhora de produtividade, um aumento de produtividade, e acho que essa é a chave, né? É muito difícil, até no aspecto, por exemplo, de contratos, que é bastante subjetivo e é uma coisa que eu trabalho mais, né? Eu acho muito difícil conseguir fazer a inovação acabar com o trabalho do advogado, porque existe sempre o elemento subjetivo de qual é a cláusula que a gente pode negociar, trocar, né? A negociação de um contrato é sempre uma troca. Né? Então, assim, isso acho que ainda estamos um pouco, talvez, longe, mas quem sabe eu queime minha língua aqui, especialmente com com o público que nos assiste aqui, mas isso acho uma coisa que está um pouco mais longe ainda, porque exige o um elemento subjetivo. Mas o principal realmente é o aumento da produtividade, porque isso vai permitir a diminuição de horas trabalhadas e, por consequência, cobradas por trabalhos que não são, assim, aquilo que é o direito em sua essência, né? É aquilo pela qual a gente se formou, né? Perfeito. E é interessante o seu ponto, especialmente agora na última frase, que é em relação também à diminuição de horas, mas talvez tornando as situações mais justas também, né, Rafael? Porque hoje o trabalho do advogado, ele é muito importante. E até eu sempre faço essa provocação para as pessoas aí que eu considero que são relevantes no mercado, e você é uma pessoa que, pô, estudou lá fora, estudou na Holanda, realmente tem uma bagagem não só de vida, jovem, porém já com muita bagagem lá de fora do exterior. E eu faço essa provocação porque quando você fala da profissão do advogado, eu não vejo que ela vai acabar. Eu vejo que ela vai se transformar. E aí, quando você fala de softwares que permitem uma gestão melhor, seja de processo, ou que traga uma assertividade maior, que faça uma leitura, né, que utilize a inteligência artificial para fazer uma leitura melhor. Eu estou falando do processo porque eu sou leigo do assunto, né? É a minha visão mais aqui de empresário. Mas que consiga fazer a leitura de tudo isso e traga opções, traga informações para que o advogado tome uma decisão do que ele vai fazer em relação a uma peça jurídica ou ali o próximo passo dele dentro do tribunal, eu vejo dessa forma. Então, existe sim essa transformação, só que eu acho que não existe a futurologia de falar, olha, vai ser isso em 2 anos, 5 anos ou 10 anos. Eu acho que basicamente é isso, né, Rafael? Neste canal, compartilho minhas vivências e experiências reais em negócios. O papo aqui é de empreendedor para empreendedor. Participo de empresas no Brasil, no Vale do Silício, na Califórnia, Estados Unidos, e também em Israel. E trago assuntos relacionados à inovação, disrupção, empreendedorismo, dicas e sacadas para você implementar no seu negócio hoje mesmo. Inscreva-se no canal e receba em primeira mão o nosso conteúdo.